Oi, pessoal, eu sou Juliana. Março é um mês especial por três motivos. Porque é o mês do meu aniversário, porque é o mês das mulheres e também porque é o mês que começa o outono, que é a minha estação do ano favorita. E foi juntando essas três coisas que eu defini o tema para o mês que eu vou montar junto com vocês. Para muitas dicas e inspirações de layout para o seu bullet, se inscreve aqui no canal, já deixa o seu joinha e me segue lá no Instagram, Juliana Amazoli. Eu escolhi vários desenhos de mulheres, mais nessa pegada de silhueta, de preto e branco. Imprimi e também imprimi os títulos que eu vou utilizar ao longo do mês. E escolhi como cor usar o laranja, o marrom, o bege ou enfim, amarelo queimado, cores que lembram, né, as folhas, né, que caem no outono, enfim. E também, claro, papel craft, porque eu adoro. Adoro fazer colagem e esse papel craft, além de combinar com a decoração do mês, também dá um contraste legal no fundo branco, tanto das imagens que eu recortei quanto do bullet. Para a página ao lado, eu escolhi colocar uma frase que também está dentro do tema, né? Esse mês mais feminista, mais voltado, né, para a questão das mulheres, da união entre as mulheres. Então, achei essa frase online, achei muito bonita e coloquei na mesma fonte que eu estou usando ao longo do mês. Imprimi e estou colocando aí na lateral. Página seguinte, como sempre, é o do calendário do mês. Eu já tinha adiantado e colocado as linhas que formam, né, o calendário só para facilitar e ser mais rápido para a gravação do vídeo. Então, vou decorar, vou colocar também os dias da semana. Eu fiz também na fonte que eu estou usando ao longo do mês, porque eu acho que fica mais esteticamente mais de acordo, né, com tudo que eu vou estar utilizando. Acabou que eu tive que cortar um pouquinho menor ainda, porque ficou maior e passou da linha da página. Mas ajeitei, fui decorando e o resultado vai ficar bem legal, vocês vão ver.
Para a página de metas, tarefas, leituras e também de filmes, eu usei para decorar canetinha, tanto canetinha marrom quanto canetinha laranja ao longo de todo o vídeo. Na verdade, eu uso essas duas cores. Mesmo eu tendo testado, né, na página no final do bujo, eu sempre fico olhando para garantir que não tá manchando, porque se você fizer com muita pressão, a tinta acaba que vai marcar mesmo, é normal. Mesmo com a gramatura não sendo tão fina, né? Mas ela é 90 gramas, então ela não é super resistente, então a gente sempre tem que cuidar quando for utilizar. Não gosto muito de usar canetinha justamente por causa disso, pela possibilidade de vazar, manchar e estragar a página do outro lado. Mas cuidando, fazendo com a mão um pouquinho mais leve, dá de fazer. Claro que é sempre bom você fazer o teste antes. Mas fazendo o teste, eu vi que daria, que funcionaria, só teria que tomar um pouquinho de cuidado para fazer um traço mais leve. E acabou que funcionou, não marcou. Nenhuma vez que eu usei canetinha, marcou a ponto de realmente vazar ou incomodar do outro lado da página. Então fica a dica para, se você for usar canetinha, usar com cuidado, fazer o teste antes e também usar com a mão um pouquinho mais leve para evitar que solte muita tinta. Na página ao lado das séries, eu coloquei também mais uma frase e mais uma imagem temática, né, para o mês das mulheres, e também porque a minha semana começaria no dia 1º, numa segunda-feira, e eu queria colocar a semana inteira em duas páginas, então eu aproveitei tanto para decorar um pouquinho mais uma página quanto para preparar, né? Não deixar em branco para colocar a semana que vai vir a seguir.
Agora eu vou mostrar como que ficou. Eu decorei um pouquinho mais, coloquei algumas fitinhas coloridas, principalmente ali na lateral, porque eu gosto bastante de colocar no começo do mês. E com canetinha eu fiz três bolinhas coloridas, usando a minha régua de formas geométricas, para dar um toquezinho a mais de cor. Achei que combinou, ficou bem legal. Então chegamos na primeira semana, que ficou assim bem simples, porque eu pretendo decorar mais quando eu preencher. Conta aqui nos comentários qual é o tema que você escolheu para o seu mês de março, assim a gente monta um banco cheio de ideias e inspirações para quem está precisando de uma ajudinha. Confere também o box de descrição aqui do vídeo, que tem vários links e também outros vídeos, outras sugestões de vídeos que vocês podem gostar de assistir aqui no canal. E claro, me segue lá no Instagram, @JulianaMazzoli, vai ter foto e vai ter bastante conteúdo durante o mês inteiro de março. E aqui no canal, toda quarta-feira, como você já sabe, tem vídeo novo. Por enquanto é isso, um beijo e até o próximo vídeo!